Olá, suricatos e suricatas de plantão! Suricate fala um pouco mais sobre Harlequina, a princesa palhaça. Harley Quinzel nasceu e foi criada em Gotham City. Por ser inteligente, bonita e uma ginasta habilidosa, recebeu uma bolsa de ginasta pela Universidade Estadual de Gotham, onde estudou psicologia e relações humanas. Sendo assim considerada pelos colegas esperta demais, ela carregava consigo muito orgulho de suas conquistas. Com dificuldade em ganhar dinheiro, trabalhava meio período como garçonete, onde conheceu o deprimido Jack, que mais tarde se tornaria o Coringa, convencendo-o de que tudo daria certo no final, independente da dificuldade das coisas. Comovido pelo auxílio de Harley Quinzel, de forma anônima, Coringa paga as dívidas dela. Tempos mais tarde, enquanto estudava, descobriu que foi Coringa quem pagou suas contas, tornando-se assim fascinada pelo palhaço do crime, e começou a estudar os relatórios policiais sobre ele. Ela acreditava que ele era um obsessivo compulsivo, com um gosto pela reinvenção. Tendo a oportunidade de escolher onde estagiar, ela foi trabalhar como psiquiatra no Asilo Arkham. Seus motivos eram claros. O Arkham era o local onde o Coringa estava preso. Com sua ingenuidade, ela acreditava que seria capaz de curá-lo. Ele, por sua vez, logo a reconheceu. Vindo assim, começou a fazer jogos mentais com Harley. Sua meta definitiva era corromper a mente da moça. Em suas primeiras conversas, Coringa fala sobre sua infância, cheia de abusos, sobre sua dor emocional e como aquilo o deixara insano, afirmando ser cruel com os outros por vingança e para chamar a atenção que lhe faltava quando criança. Embora isso tudo fosse mentira, Harley acaba ficando comovida e começa a ver o Coringa com outros olhos, acreditando que ele não merecia estar lá. Com a intimidade crescendo entre os dois, Coringa começa a chamar Harley de Arlequina, e assim dizendo que estava apaixonado por ela, deixando-a feliz e correspondendo àquela paixão. Com ela em suas mãos, Coringa a convenceu a ajudá-lo a fugir do Asilo Arkham, o que ela fez mais de uma ocasião, até perder seu cargo como estagiária e sendo internada como paciente do Arkham. Enquanto ela estava presa, Coringa estava solto, cometendo seus crimes. Tentando fugir várias vezes, sem muito sucesso, Arlequina só consegue a liberdade após um terremoto em Gotham, que deixa o asilo sem energia elétrica, destrancando assim todas as celas automáticas, dando a grande chance de Arlequina ir atrás de seu pudinzinho, como ela costumava chamar o Coringa. Encontrando uma loja de fantasias, decidiu usar uma que agradaria seu pudinzinho. Vestindo preto e vermelho, uma fantasia de bobo da corte, ela reencontra o Coringa e revela seu amor por ele, querendo ser sua namorada e parceira. Caindo a ficha, Coringa não queria de fato uma parceira ou uma rameira, mas gostou do novo visual sexy de Harley, permitindo assim que ela se juntasse a ele. Com o passar do tempo, Coringa começa a abusar fisicamente de Arlequina para afastá-la dele. Até que um dia a deixa seriamente ferida, sendo assim encontrada pela vilã Era Venenosa, que a levou para seu lar cuidando de sua saúde. Era deu a Harley um soro de sua própria criação, que a protegeria de todo tipo de veneno, além de potencializar o sistema imunológico de Harley. O tratamento também aumentou sua força e agilidade. Com o passar do tempo, fez as pazes com o Coringa, mas sua cabeça havia amadurecido, decidindo-se assim abandonar a vida do crime. Livre do Coringa e livre do Asilo Arkham, agora estava livre para viver sua vida. Posteriormente, reuniu-se a amiga Era Venenosa e a Mulher Gato para formar uma nova equipe, as Sereias de Gotham.
Com seu namorado fora de cena e as amigas ao seu lado, o futuro de Arlequina parece brilhante. Do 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 do